Estamos aí para o jogo da vida, é isso? Pô, por que que eu tô de First Goose? Vocês estão com o nick de vocês, véi. Eu comprei pela Steam, você não comprou pela Steam? Comprei também. Vocês... Começou! Cara, que saudades de um joguinho da vida, né, velho? Olha isso, velho. Bonitaço esse jogo. Ai, olha a roletinha, velho. Que nunca funcionava. Sim, ela travava pra caramba, velho. Eu. Opa, já ganhei aqui. Pô, nem passou em mim essa luzinha, velho. Verdade. Você decide se você vai pra faculdade ou se você vai direto pra carreira, não é isso? Ou a vida é isso, né? Ou felicidade. É, então. Mas você tem que escolher agora? No começo. O começo da vida é escolher entre a faculdade ou uma carreira. Você já escolheu na vida real, Liminha. Agora vai ter que escolher. Eu vou também pra carreira aqui, eu quero nem saber. Ué, mas não veio pra mim. Era só isso, é o Liminha. Não, né? é o Liminha. É o Liminha que tá decidindo, né? Eu posso ser um embelezador de animais ou uma estrela do pop. Eu vou de estrela do pop aqui. Olha, né? Aí. Gira, Liminha. Ah, tem que girar com força. Ué, tirou 10? Que isso, velho? Que sacanagem. Pega salário, olha lá. Mas aí? Tá bom, a gente já viu como é. Vamos jogo Badaras. Assista uma transmissão de jogos. Assiste eu, Liminha. É, que cortar a grama o quê, pô? É pra simular a nossa vida isso daqui? Que faculdade? Menos 100k? Menos 100k. Ué. Que palhaçadinha. Não, mas não girou, tem que sair da estrelinha. Com força aí, pô. Tira com força, velhote. Vamos, força? Força, velhote. Tá conseguindo tirar a roda da vida, não, velho. Para, pô. Eu tô quase saindo do mousepad aqui já, como faz? Não, peraí, não é força, é jeitinho. Vai. Vai. Zoom. Falaram que o espaço. Será que não é espaço? Foi do Chueco. É o espaço, é o espaço. Aí, ó. Pronto. Tirou um. Parabéns. Tamo junto. Fui pra faculdade. Olha lá, passa aulas de guitarra, mais ou menos 100 mil. Corrida de kart, pô. Corrida de kart. Ô, humilde, humilde. Olha aí, fortalecer a galera, né? Vai, sou eu? Eu vou tentar girar na mão. Peraí. Aí, girei na mão. Ah, parabéns. Não, peraí. Não valeu, não valeu. É, muito difícil, mano. Aí, aí. Nossa, fala dele, muito difícil o quê, cara? Girei na mão. É melhor apertar o espaço. Aperta o espaço. É, quem é limitado. Que espaço aí. O quê? Aí, ó. Aí, ó. Ele caraca, apertou o espaço. Ele apertou o espaço. Aí, nem mais nem menos. Vai rindo, Liminha. Aí, ó, de prima aqui, ó. Ah. Vou me lembrar disso, hein, Gal? Mais duzentão aí. Obrigado, moral. Velho Vamp. Já descolou meu dinheiro pra faculdade, velho Vamp. Humilde, velho. Ué, parei. Faculdade, é bom. Olha lá. Ué, se formou, cara. Que mandado. É, aí, que eu me formei no quê? Salário 70, imposto 30. Salário 100, imposto 90. Eu acho que é melhor o 70 a 30, né? Eu vou ser diretor de cinema, velho. Vai lá, cara, vai lá. Eu vou pra faculdade vem, também. Vem, cola com a gente, pô, na verdade. É, cola esse negócio de ir pra faculdade. É coisa de noia. No mouse, ó. Duelo de boliche. Opa, boliche. Me desafia, BT. Ah, não, desafio Liminha. Desafio Liminha. Você sabe que se me desafiar, vai virar mais. Nossa. Boa, BT. Beleza. Nossa, que acabou. Beleza. Ih, não consegue nem rolar. Eita. Vai cair 10. Nossa, menos 100, cara. Libere 100, papai. Ganhei o meu bônus aí, ó. Mas... Ih, você tem que decidir um lado ou outro, ó. E aí, Liminha? Continuar solteiro ou casar? Não, continuar solteiro, pô. Que isso? 9. Eita. Casei. Ó, Leti Pereira. Olha aí, Alete Pereira, os padrinhos. Escolha com quem você quer casar. Aí. Aí, ó. Olha lá. Sim, cara, não é a festa? Não é. Aí vem a carta, ó. Gire para coletar. Preto é 20k, vermelho é 10. É.
Opa, 20k, 20k. Olha lá, 20k do BT eu peguei. Ué, é do padrinho. 20k do Liminha. Nossa. Aí, ó, 20k do Melhote. 20k, galera. Que pilantragem. Aí, corrida de kart, BT. Todo mundo ganha, é bom pra todo mundo. Cara, pode ser, né? Pode ser, vamos lá. Opa. Aí. Esse agora sai algo alto aqui pra mim. Aí, ó. Então toma, seu algo alto aí. Toma. Vai, Liminha, tira um, tira um. Ah, opa! Olha isso, velho. Não senti, Liminha, vai pingar, impossível, será? Impossível, velho. Tem que tirar 10, velho. Que 80 aqui, hein? Alguém tem que tirar 10. Ai, velho, vamos tirar baixo pra eu pegar. Ai! Nossa, mas que cagada. Não, tem que pedir, pô. Que isso, velhote, 200 na então chave. Toma, então toma, então toma. Vai, velho Vamp. Então vem 9. Toma o seu 9 aí, velho Vamp. Toma o seu 9 aí, velho Vamp. Ah, que isso? Que isso? Ué. Fala do pai. Chatérrimo no jogo da vida. Mas tinha que meiar isso aí, hein? Nada, nada. Caralho, igual tá gigantesco. Investimento ou família? De novo, hein? Tá tendo a chance de novo. É, aqui eu vou investimento. Eu queria meter um boneco. Faz a família crescer, meter um boneco. Investimento, investimento, investimento. Olha o Gaú aí, ó, ganhando. Humilde. Eu nem perdi imposto. Ah, o seu é 10k. O Liminha não é formado, né, velho? Liminha tá vivendo dream, né? O Liminha tá vivendo dream, velho. Com quem o velho Vamp vai casar? Ah, tá tudo certo. E o velho Vamp era noiva, né? É. Percebeu? Não, tá aqui tudo aqui, ó. Tamo indo aí, tamo saindo fora, mande meu dinheiro. Aí, eu acho que vai ser vermelho. É 10zinho, é vermelho. Ai! Machucou. Casa na floresta ou casa na praia? Ele me disse que vem pra casa da floresta. Casa na praia. Que isso? Ih, é casa, vai comprar mais outra casa, Liminha? Deixa eu ver. Deixa eu ver se vende mais casa. Deixa eu ver se dá pra comprar aqui, ó. Alojamento de faculdade, tô comprando, ele investe, ele investe. Caralho, velho, isso aí virou uma bolha financeira, hein, Liminha? Ganhou a coroa, velho. Isso aí é uma bolha financeira, hein, Liminha? Vai dar bigode. Yeah. Que isso? Aí, já me dá cinquentinha. Gordou. Um, dois, três. Ih, aquela roda do... Nossa, imposto. Aí, ó, você não tem medo de imposto, garotinho. Cirurgião cerebral, não tem, não. Eu vou pagar menos imposto do que eu pago agora, tá pagando doutor 120 imposto. Doutor garotinho Nicásio, né? Parou. Opa, parou. Opa. É a hora do quê? Arriscado. Ganhe e perca muito. É esse aí mesmo, eu vou dar arriscado. Nossa. Um, olá. Dois, três e... Opa, opa. Nossa, destino. É só roda do destino. Imposto. Toma, no... toma aí, ó. Ué, mas você vai comprar? Vou que comprar dinheiro, outra amigo. Casa aqui, ó. Nossa, que louco. Tem um jaleco corredor, 200 gatos. Caramba. Emprestamos um empresário também. Deu, velho, isso é louco. Agora eu quero ver, BT. Vai na arriscada aí. Aqui é arriscado, irmão. Não nossa, conversa, vai não. Tomar imposto. Imposto. Nossa, imposto. O Liminha se imposto, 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 imposto. Eu não tenho medo do leão, né? Olha lá. Como é que se joga, BT? Toma. Tá, me ensina pra nós, Liminha. Toma, ó. E já passa pra cá esse arriscado aí, ó. Já dá pro pai que eu tô nossa, sem dinheiro. Falei aqui. Salário pingando. Ele chegou! Ah, é? Ué? Acabou, primeiro a se aposentar. Ué? Estudar pros fracos aí, ó. Que isso? Vamos primeiro vender rapidamente suas que casas. Que isso? Olha o plot twist. Ao vender uma casa, você tem 6 ofertas, cada uma escondida dentro de um envelope. Cara, nossa. Virou o programa do Silvio Santos. Pega. Você aí, pega, Liminha. Pega. Já lucrou 30, ué, já lucrou. Pega, Liminha. Aceitou. Ué, ele aceitou. Queria, pô. Ué. Você pagou 140, Liminha. Aí aceitou. Ué, eu não quero aceitar, pô. Eu acho que se você tem lucro, você tem que aceitar, tá ligado?
Aceitou, pera, pera. Aceitou, que isso? Olha minha, velho, quem quer ser um milionário? Ai, até que encerrei legal, hein? Escolha pensão para descansar e continuar girando na sua vez para ganhar mais dinheiro. Escolha lista de desejos para ir atrás dos seus sonhos e continuar girando na sua vez. Oh. Ah, eu posso ganhar atributo ou dinheiro. Eu não acho quero que quem, dinheiro, não. Quem ganha com quem tiver a média de tudo melhor. Eu não quero dinheiro. Oh. Eu só quero amar. Ah, é agora. Eu preciso de uma coisa boa, velho. Toma esse set aí. Ô, você gira, velho. Ah, cheguei no final, cheguei no final. Parabéns, você é o segundo a chegar, 200k. Eu tô muito rico, velho. Tô muito rico. O jogo termina quando todos estão aposentados. A pontuação final será calculada com base no dinheiro e nos atributos, tá vendo? Quero uns atributos aí. Olá, atenção. Ah, zero atributos. Velho, nada. Nada, nossa, caramba, legal, meu, nada na tua nossa, cara. Nossa, nada na minha cara, Liminha. Nada na minha cara, velho. Coisinho. Nossa! Toma esse imposto aí, cirurgião cerebral. Toma aí, ó. Que abalo. Que abalo, filho. Tá aí. Perdeu 200k nessa brincadeira. Feliz e contente. Nada! Não. O jogo tá trolando, velho. Nada. O jogo tá trolando. Vários chutes. Ah, pô, que troll, velho. Vai tomar mais vai imposto. Vai ter aposentação de mais imposto. Mais imposto seguido, velho. Três impostos seguidos, bro. Eu tinha medo dos impostos. Verdade, né? Ele foi o único que falou que não tinha medo dos impostos, velho. Ah, o BT chegou na aposentadoria, ó. Chegou aí, ó. 150k. Pô, que aposentadoria miada, velho. Ué, você tem a casa aí. 720. Nossa. Ah. Vende. Vendeu. Tá bom, lucro 10 de 10k. 10 conto de lucro. Caralho, ele foi de pensão. É, lógico, era melhor, né? Se eu tivesse de pensão, eu já tava rico. Eu tava ganhando salário. É preto 100k. Ah, mas é 100kzinho, hein? Olha lá. Pô, Liminha, melhor de 100k já dá 300 do que. Ué, então parou. Arriscado, hein, velhote? Eu venho seguro pra vencer. Animático, minha família no carro. Ah. Nossa, um por vez, ele vai na calminha, ele vai na calminha, ó. Cada ação é good, ela. Loteria. Turguiado, ele vem de turguiado, velhote é focado nos estudos, mano. Isso aí é turguiado. A gente não sabe o peso do dinheiro e o peso dos negócios, né? Vamos lá, tudo bem. Nada. Inacreditável. Ele tá pragmático. Olha lá, só número baixo. Ele vem devagarzinho, só nas ações, né? Olha lá. E. Pô, caralho, linguinho, ó, linguinho do velhote. Linguinho. Tá farmando status ali, velho. É louco, ó. Fui no espaço, ó. Espaçolei. Ah, velho. Eu tô preso no handicap, velho. Tô preso no handicap. Acabou a vida. Eu não consegui uma parada ali, velho. Cê é louco, velho. Eu acho que tem a última rodadinha ainda, né? Velho, vamos, foi o primeiro a jogar, não foi? Segundo, depois de Lima. Ainda agora eu acho que vai jogar o BT naquela roletada. Tem a. Ó, aguardando o velho Vamp. Fim de vida. Nossa, pegou cenzão. Tá mais rico que eu, velhote, velho. Acabou. Aí o jogo acabou. Nossa. Vamos ver quem tem a maior pontuação. Total dinheiro. Ah, ó. O dinheiro é o dinheiro mesmo. O dinheiro é pontuação. Total de atributos. Nossa, velhote humilhou nós, velho. Tem os bônus ainda. E o Van pegou todos os bônus. Nossa! 400 pontos! Caramba, cada um, velho. Não, mas o jogo, pô, tipo, muito. O velho pragmático, velho.